Bom dia, pessoal do YouTube. Minha máquina agora apresentou um defeito depois de bom tempo. Na hora que você liga ela, põe para centrifugar, é esse barulho. Vou estar tombando ela e vou estar verificando o que é. Aí eu já tenho uma noção mais ou menos do que pode ser. Eu vou tombar ela aqui. Por essa caixota aqui, só para ficar mais melhor para mexer, né? Pessoal, eu já até descobri aqui, ó. Tá solto aqui, ó. Eu acho que é só aperto. Geralmente é essa polia aqui que dá problema. Vou trazer mais perto. Ó, pessoal, tá solto aqui o parafuso, ó. Provavelmente é isso. Geralmente é essa polia aqui que dá problema. Deixa eu ver se não roçou, né? Ó, até que tá inteirinha. Tá vendo? Se ela tivesse roçado aqui, ia ter que trocar essa polia. Aqui também tá bom. Então eu acho que é só aperto mesmo. Menos mal, né? Senão ia ter que trocar essa polia aqui. Vamos fazer o teste para ver se é isso mesmo. Às vezes você leva aí para uma assistência técnica, alguma coisa, fala que é problema mais sério, né? Rolamento, qualquer coisa assim. E às vezes é tão simples, né? Aí vamos ver se é só isso. Vamos lá. Olha lá, pessoal. Era só um aperto na correia. Acabou o problema. É isso aí, pessoal. Quem curtiu, curta lá, compartilha, se inscreve no nosso canal. Valeu, obrigado, até a próxima. Espero que tenha ajudado vocês aí.